Olá pessoal, tudo bem com vocês? Passando para mostrar um probleminha que estava tendo no meu carro, que ele estava fazendo um zunido parecido com de rolamento, né? Tava fazendo um zunido e a roda estava esquentando. No caso era a roda dianteira do lado esquerdo do motorista, né? Aí o que acontece? Para poder parar com esse zunido, esse problema e a roda parar de esquentar, tive que dar uma limpada nos pinos e lubrificar ele, os pinos da pista, ok? A seguir aí do vídeo vocês vão ver, algo a seguir aí no vídeo, tá bom? Fala pessoal, aqui ó, fazendo a lubrificação dos pinos da pinça, ó. Aqui vai dois parafusos 13 que tira esse suporte aqui das pastilhas de freio, certo? Hoje somente lubrificação dos pinos, limpeza e lubrificação, ok? Qualquer dúvida, só tirar a roda, primeiro passo. Depois tirar esses dois parafusos 13, só esses dois. Tira esse suporte das pastilhas, tira as pastilhas, dá uma limpada, né? Depois só colocar novamente. Aí rapaziada, pessoal, coloquei as pastilhas no lugar, né? Aí agora eu só vou pôr o suporte aqui e parafusar, colocar a roda e tudo certo. Colocou aqui o suporte da pinça, é só colocar o parafuso aqui e o outro aqui embaixo e apertar, ok? Depois só colocar a roda e é isso aí. Um abraço. Aí pessoal, quando vocês tirar, né, a roda, depois tirar a pinça de freio, você vai tirar esses dois pinos aqui, esse e esse de baixo aqui. Vai lubrificar com a graxa que tá ali, ó, lá no cantinho lá. Depois você vai pôr de novo os pinos, depois vai pôr a pinça no lugar, né? Apertar os dois parafusos 13 de novo. Por último, pôr a roda.